É, rapaziada, mais um dia aí do retorno aos treinos aí, né? Voltando daquele quase zero. É, hoje eu fiz duas séries de cada exercício aí. É, percebi, senti um pouco aqui nessa região, senti um incômodo. Parei de tomar anti-inflamatório ontem, tomei por 3 dias, se não me engano. Que eu senti um alívio, então parei. Então, dei uma fortalecida de trapézio, músculo do trapézio, que é a região que eu acho que eu tive um estiramento, e fortalecendo as costas também, né? O ombro, entendeu? E acompanha aí, né? Esse meu retorno, né? Por mais que vai fazer uma semana que eu me machuquei, caraca, eu tive que voltar quase do zero, mano. Esse bagulho tá pesado. Tava pesado, regredi bastante, bastante mesmo. Tô fazendo 5 barras. Daria pra fazer mais? Daria. Mas eu quero chegar até a falha. Não quero chegar até a falha pra me lesionar de novo. Então tô fazendo 5. É, anteontem, foi quando eu voltei a treinar, eu fiz 5 barras. E tava tremendo. Hoje já foi mais leve, tá ligado? E eu coloquei poucas séries mesmo. No outro dia eu fiz menos exercício e eu fiz mais. Botei 2 séries de cada e meio. Pra me readaptando aí, né? Aí provavelmente o próximo treino que eu vou fazer vai ser sexta, porque quarta-feira eu vou treinar capoeira, né? Semana passada nem treinei capoeira porque eu tinha me lesionado um dia antes. Dinho, sai da linha, rapaz.